Salve, salve, galera! Eu sou o Michael Riz e tô chegando pra te levar pra mais um rolê pelas periferias de Fortaleza. E hoje nós vamos conhecer uma comunidade que leva o nome de um navegador espanhol. Você ficou curioso? Então vem comigo que eu te levo nas áreas. Acredite os que dão risada, que não te incentiva a querer colar. Vão falar que querem te ver bem, só que melhor que eles cê não pode estar. Nessas horas cê tem que ser forte. Acredite, nosso Deus não dorme. Se um dia se sente sozinho, fica tranquilo que ele tá lá e menor. Acredite. Os historiadores apontam que no ano de 1500, antes da chegada de Pedro Álvares Cabral no Brasil, um navegador espanhol desembarcou nessa região e batizou a Anseada da Praia de Cabo de Santa Maria de la Consolación. E por conta desse fato histórico, a comunidade leva o nome desse ilustre navegador. Mas e aí, você sabe qual era o nome dele? Ou melhor, você sabe onde a gente tá? Se você falou Vicente Pison, você tá certo, meu filho, porque nós estamos nas áreas. Ademar Cavalcante Araújo, moram atualmente aqui. É, Vicente Pison. Então, eu estou aqui há 38 anos, ali do Castelo Encantado, aqui para cima. E aqui nesse ponto já tenho 20 anos. É, durante muitos anos que houve ocupação aqui em torno desse alto aqui, eu nunca tive coragem de me arranchar em terreno, eu tinha medo. E vi muitos terrenos ocupados, e então, depois de uns anos, eu peguei um terreno desse aqui, do projeto da época do Tasso Gereissati, que é o movimento aqui, eu peguei um terreno aqui para trabalhar. E por isso eu já estou aqui há 20 anos, resisto nesse terreno, nessa casinha, e pretendo dar continuidade. Enquanto muitos pegaram, venderam, negociaram, ligaram dinheiro e foram embora. Mas pelo tempo que a gente já tem aí, convive com esse pessoal que nasceram e cresceram aqui, a gente sabe se distorcer e crescer e passar diante da dificuldade. Aqui só tinha barracos de madeira e muito lixão, né? Muita coisa mal organizada. Eu vivo de comércio, meu comércio é esse aqui que vocês estão vendo aqui ao lado. Teve ajudas do governo, em alguns períodos teve ajuda. E outros voluntários, outros agiram por conta própria, outros tiveram paciência e aos poucos foram se erguendo e conseguiram a construir. Aos poucos, as pessoas sempre agiram de acordo com o que puderam fazer. A gente lutou, a gente resistiu dificuldades, a gente sempre tem, mas com o pé no chão a gente consegue segurar as dificuldades e passar. Bom, as duas primeiras coisas que eu conheci aqui em cima desse local foi o farol, muito morro, muito murici, muito terreno sem nada. E aí quando isso aqui foi começado, as ruas, e um dia eu vim aqui e fiquei por aqui e disse, eu tinha muita vontade de ganhar uma casa do conjunto aqui, mas eu não podia porque eu não era dos mais pobres, que tinha gente mais pobre do que eu, que era os que estavam à frente, e nisso foi invadido. E foi nessa hora que eu consegui um terreno que tinha aqui ao lado, que não era nem o da dos projetos, era um que tinha uma sobra que tinha aqui ao lado, e marquei um terrenozinho, esperei o resultado e deu certo, construí minha casinha. As linhas de ônibus já tinham aqui, pelos redores aqui já tinham. Aqui no meio, elas se aproximaram um pouco, mas até que ainda precisa, veio aparecer umas três creches aqui ao nosso redor, depois que eu estava aqui, que veio aparecer umas creches, umas três ou mais. Aí apareceu o posto de saúde, apareceu segurança, a situação de água e luz foi restabelecido normal, o papel do IPTU, o saneamento também foi fundamental, foi também feito, e asfalto também, nós ganhamos asfalto. Enfim, foi uma melhorada bastante e estão melhorando. Aí a gente vê que estão melhorando sim. A segurança é fundamental. Existe um equilíbrio, de certa forma, hoje, porque o tempo mudou, mas a segurança é fundamental. E assim nós vivemos, essa parceria com vizinhos, com comerciantes, com gamaque, com segurança, enfim, com toda essa base que é o nosso redor, enfim, é uma parceria. Eu sou Liduína Maria, representante do bairro aqui no Vicente Pison. Uma história muito boa, né? Essa comunidade, ela foi uma ocupação. E hoje em dia, essa comunidade está aí, floriu, cresceu, e estamos todo mundo junto,
desde que começou essa ocupação. Hoje o que a gente luta muito é para a gente colocar os jovens no mercado de trabalho. Todo dia a gente vê que um jovem precisa estar no mercado de trabalho. E a comunidade aqui ela é muito carente disso. Tem algumas praças, tem alguns campos, mas o jovem não pode nem se divertir. Tem muito pouco, só tem só uma praça aqui, a Praça da Conquista. Tem outro no Mirante que também é muito vago lá, é muito longe. E tem um campinho aqui, só isso. Não tem mais muita coisa não, não tem areninha, não tem nada. Então a gente está precisando dessas coisas aqui, esse equipamento aqui. O Gamac foi uma luta de todo um grande homem que não está mais aqui, né, que seu Val. Ele foi a pessoa que lutou muito por isso aqui. Associação da gente, que foi uma luta muito grande para estar ali, que hoje ela é uma grande referência para as crianças, adolescentes que vivem nesse bairro. Vicente Pison é um bairro muito bom. A gente mora aqui mais de 20 anos. Nunca, graças a Deus, todo mundo aqui gosta do outro. Nós somos mão amiga. A comunidade se organiza. Cada líder daqui são amigos um do outro. E a gente está muito feliz por essa causa. Eu espero que no futuro isso seja a mesma coisa, porque é isso que a gente faz. É o bem. E cada nós que temos um coração que nós temos, a gente se dá a mão. É isso que acontece aqui no Vicente Pison. Venha visitar o Vicente Pison. Aqui as pessoas são pessoas boas, pessoas que fazem a solidariedade entre nós. Então, a gente convida vocês. Aqui é uma comunidade que está sempre em luta e sempre com harmonia um com os outros. Para ficar por dentro das iniciativas sociais, dos serviços ofertados e oportunidades para os moradores do Vicente Pison, acesse facebook.com/bairro Vicente Pison Fortaleza.